lenha, É como melhor que está a a ver. comunidade europeia, aqui ninguém paga impostos. Temos a nossa lenha própria, importada de Lisboa. O nosso abastecimento de milho, O nosso garrafão de droguinha. o nosso garrafão de vinho, E muitas vezes a nossa casa de banho pública. tem que ser aí. Isto é tudo nossas tendas. Somos muitos, é tudo, uma tenda, tudo em círculo que é para controlar as tendas. Não é nada, acho eu. Achas mal, se calhar. É onde nós dormimos. Quer dizer, tentamos. Isto é a nossa aldeia. Depois temos aqui o nosso caixote com cerveja, com o nosso abastecimento. Está ali outra tenda só para papel higiênico. Aqui é só Coca-Cola. Aqui é só Coca-Cola. Muita Coca-Cola. Faz mais aqui, além de comer. Pá, come-se espi. Ouve-se música. Ouve-se muita música Come-se boa. muito feijão enlatado. Paga-se 100 paus por dar uma cagadela ali no café da esquina. Mas por acaso é limpinho. É limpinho e eu aconselho a toda a gente a ir. Também com 100 paus cada um, Só imagina. vai lá, aquilo já está quentinho e tudo. É fantástico.